Gente, eu tava vendo aqui o meu cachorro. Tá muito escuro, peraí. Ó, galera, olha isso. Preto, vem cá, Luke. Ei, Luke. Ó, se eu pegar aqui, olha o que ele faz. Ele chega aqui, né? Aí eu vou tentar pegar de novo. Ele ama. Isso aqui, ó. Olha, olha. Olha. Meu Deus. Preto. Vou roubar, ó. Vou roubar. Vou pegar. Vou roubar. Vou roubar. Luke! Luke! Ai, Betão, vem! Que ruim. Não quer mais.